tell me that you understand, and you take me as I am. You always be the one to give me everything, just when I think no one can. You're the answer to my prayers. You live in my spirit high. Come on and rescue me. Let me tell you. Thank you.
Ouviste? Tens viu o filme da Tete? Ela não podia brincar a fazer coisas. Mas eu podia dizer. E foi o primeiro. Ah.
Rampa da Rábida 2017, que tivesse
no conjunto das duas provas, melhor resultado. Isto é falta de coisas, não sei o que eu estou a dizer já. E nós tivemos a sorte de ter excelentes concorrentes, excelentes carros. Eu tenho amigos fantásticos, de facto, e isso é a minha atenção aos seus fantásticos. Atenções, senhoras e senhores, grande mais um. Vou pedir que seja possível, é para eles que me atuam o banco. Obrigado.